Pois sim. Olha pro vovó, pois é. Quem é você? Giovanni. Qual é o seu nome? Giovanni. Vovó. Pessoal. Ai, pessoal, ele fica atrapalhando minha filmagem, pessoal. É assim o tempo todo. Olha ele aí de novo. Pessoal, eu não consigo fazer nada, pessoal. Eu não consigo filmar, pessoal. É assim o tempo todo, pessoal. Bye, bye. Bye. Até a próxima. Até a próxima. Até a próxima comigo e Giovanni. Bye. Bye. Doesn't she look so